Bailarinos do Centro Cubo de Dança comemoram o excelente desempenho no Festival Nacional de Dança Bálace, realizado no mês passado no estado da Bahia. A equipe, formada por 10 bailarinos e 2 professores, tiveram 7 dos 9 trabalhos premiados. 7 coreografias foram classificadas, foram premiadas. E o trio que a gente levou com dança contemporânea, que pegou o primeiro lugar, com a maior média, que foi média 10. Através desse trio, os 3 bailarinos foram selecionados para fazer o curso de verão do Geoffrey Ballet School de Nova York. A conquista do primeiro lugar do trio contemporâneo, formado por Elison Santos, Jonathan Rezende e Maiana Francisca, é o começo de um grande sonho. Então isso é um fruto de algo que a gente vem buscando há algum tempo, que a gente vem sonhando, vem desejando e que às vezes a gente pensa que não vai conseguir, mas aí vem uma surpresa assim e a gente consegue, então isso é muito gratificante e a gente está a 1000 por hora, esperando que chegue logo, lutando e batalhando para conseguir realizar esse sonho. O custo da viagem é caro, o custo para passagem, para hospedagem, então a gente vai ter que correr atrás. Apoio de todo mundo, vai ter agora a noite de gala aqui da escola, que a gente vai arrecadar dinheiro, tem camisas vendendo aqui na escola que as pessoas podem comprar para ajudar, pode fazer doação de qualquer tipo de quantia, então os empresários, as grandes empresas, grandes marcas quiserem ajudar a gente também, a gente está aí aberto para que esse apoio venha.